Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Giovana Guido, eu sou atleta biquíni da IFBB, sou atleta da GT Nutrition USA, marca de suplementos americana, e hoje eu trouxe uma dica especial para vocês: dicas de como combater o catabolismo. Catabolismo nada mais é do que aquela reação que acontece dentro do nosso corpo que quebra massa muscular. Então, a gente rala tanto para conseguir construir músculos, né? Só que dependendo da nossa alimentação, estilo de vida e suplementação, a gente corre o risco de ter tanto trabalho, conseguir construir, só que perder depois, tá? Então eu trouxe algumas dicas para que vocês não percam massa muscular, porque ela é muito valiosa, né? A primeira coisa em relação aos hábitos de vida, tá? Então eu vou dar algumas dicas básicas. É claro que tem muito mais coisa, mas de uma forma geral eu vou dar essa introdução para vocês. Em relação aos seus hábitos de vida, primeiro, tenha o sono em dia. Então nada de dormir muito tarde, nada de dormir pouco. Então tem que acordar se sentindo renovado, revigorado, tá? E dormir pelo menos de 7 a 9 horas por noite. Isso depende muito da necessidade de cada um. Eu, por exemplo, sou dorminhoca, gosto de dormir 8, 9 horas por noite. Mas tem gente que dorme 6, 7 horas e se sente super bem. Então o negócio é descobrir como que você se sente bem, tá? Só que tem que dormir profundamente toda noite. Dormir cedo, antes da meia-noite, tá? Em relação a hábitos, também não exagerar no, na parte de exercícios cardiovasculares. Então, quem quer construir músculo tem que focar em exercício de resistência, em exercício com peso, tá? Principalmente musculação, mas hoje em dia a gente tem outras modalidades, tá? Então, não ficar exagerando muito em exercícios que aumentam demais o seu gasto calórico, porque daí você pode ter quebra de gordura também. Isso é bom, porém pode ter quebra de massa muscular também, tá? Em relação a hábitos do dia a dia, ingestão de água. Então, mulheres, de 2 a 3, 2,5 a 3 litros no mínimo, e homens, de 3,5 a 4 litros e meio para cima por dia, dependendo do peso também, tá? Então, quem tem baixa ingestão de água corre o risco de ter músculos menores, ter mais dificuldade de criar aquele ambiente anabólico que a gente fala, né? Porque o músculo gosta de água, o músculo é feito de água. Então, se você não ingerir muitos líquidos durante o dia, corre o risco de ter músculos mais murchos, digamos, né? Em relação à sua alimentação, primeiro, tem que comer várias vezes ao dia. Tem que equilibrar bem o seu consumo de proteínas, gorduras, carboidratos. Então, por isso que a gente fala, é difícil tentar secar gordura ao mesmo tempo que constrói músculo, né? Até dá, tem gente que responde bem, mas a maioria não consegue. Por quê? A gente precisa de estratégias para construir músculo, ou seja, precisa ofertar mais calorias, mais carboidratos, mais repouso, diferente do que queima gordura, que a gente precisa restringir mais coisas, né? Então, quando você quer construir músculo, quer proteger seu músculo de ser, né, catabolizado, você tem que oferecer um pouco mais de calorias, um pouco mais de carboidratos, proteínas e gorduras na sua dieta, tá? Isso um nutricionista pode te orientar melhor, mas não pode restringir muito, senão você corre risco de catabolizar, tá? Em relação à alimentação, bastante gordura vegetal, isso é muito legal. Os músculos adoram gordura, os hormônios adoram gorduras, né? Os hormônios são formados a partir de gordura. Então, para que você tenha aquele ambiente anabólico, bastante produção de hormônio sexual, que ajuda muito a proteger seus músculos, tem que comer mais gordura, como, por exemplo, amendoim, amêndoas, pasta de amendoim, abacate, azeite, óleo de coco, a polpa do coco. Então, tudo isso ajuda muito. Em relação aos suplementos, eu trouxe um exemplo, um suplemento da GT, que é o nosso blend proteico, o Power 7. O Power 7, na verdade, é uma mistura de 7 tipos de frações proteicas diferentes. Então, inclui proteínas de rápida digestão, média digestão, lenta digestão, que a gente chama de time released, ou seja, fica mais tempo no seu sangue aquela quantidade de aminoácidos, isso protege sua musculatura, né? Além disso, tem frações de aminoácidos muito ricas, glutamina e BCAAs. Então, os aminoácidos são ótimos para proteger sua musculatura e para evitar esse catabolismo que a gente não quer que aconteça, tá? Então, o Power 7 tem mistura de whey, caseína, albumina, glutamina, vários tipos
de proteínas diferentes, que o nosso corpo vê de uma forma diferente, e que você consegue manter o seu a resposta, né, o abastecimento do seu músculo durante todo o dia. Ele pode ser usado pré-treino, pós-treino, assim que acorda, antes de dormir, qualquer horário, porque tem todas essas frações proteicas, tá? E daí é uma suplementação bem legal, bem completa, para que você possa proteger sua musculatura, junto com os treinos bem focados e a dieta bem equilibrada. Tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado da dica. Até a próxima!